Olá, pessoal. Boa noite, tudo bem? Vamos ver quem está chegando aqui, quem está aqui comigo. Deixa eu baixar meu volume aqui no meu celular. Aê! Vão dizendo se vocês estão conseguindo me ver, me ouvir direitinho. Tudo certo? A Luísa, Rafael, boa noite, tudo bem? Hoje, mais uma quinta-feira que eu estou aqui sozinha, que a Chay está de férias ainda. Semana que vem ela já retorna e vai estar aqui com a gente. Oi, Mitsu, boa noite, tudo bem? Andinho, boa noite, bem-vindos. Esperar o pessoal aqui, eu já vou adicionar a nossa capa aqui. Nosso tema de hoje. Quem aí curte fazer fotos com pets? Deixa aí nos comentários. Quem curte, quem trabalha, quem não trabalha ainda com fotografia com pets, não só de pets, mas, né, com famílias com crianças, deixa aí nos comentários para mim saber quem já fotografa. Oi, Eduardo, boa noite. Rosana, amo seu trabalho, obrigada. Sempre bom ter vocês aqui com a gente. Hoje, né, como eu falei, a Chayenne está de férias, mas eu estou aqui para a gente bater um papo, para a gente conversar sobre a fotografia com pets, que é algo que eu e a Chay, a gente gosta muito de trabalhar com esse tipo de fotografia. E a gente vai falar aqui para vocês alguns truques que a gente utiliza, algumas dicas para otimizar o ensaio de vocês quando vocês estiverem trabalhando também com pets. Dá um trabalho, eles nunca param. Sim, dá trabalho. É igual quando a gente fala que trabalha também com criança, né? A gente precisa ter um pouquinho mais de paciência, mas é nada que a gente não consiga fazer. Demanda um pouquinho mais de trabalho, sim, mas o resultado fica incrível. A gente vai passar algumas dicas aqui do que a gente faz para que a gente consiga ter cliques como esse. Essa foto foi feita assim, não tem montagem, então existem algumas dicas que a gente vai passar para vocês para que vocês também consigam resultados como estes. Oi, Luísa, boa noite. Elaine, trabalho lindo demais, obrigada. Vou passar aqui então um recadinho para vocês. Para quem ainda não sabe, a gente tem o nosso guia de poses para ensaios de gestantes, em que a gente tem disponível aí mais de 150 poses, onde a gente mostra o posicionamento, como que a gente faz as nossas poses das nossas gestantes, fotos sentadas, fotos deitadas, que, né, o pessoal tem muita dúvida de como fazer as fotos deitadas, foto de cima, foto com o marido, foto com o irmão mais velho. Então, tem muitas dicas que a gente coloca aí pontualmente do lado das nossas imagens. Então, tem muita dica valiosa aí para que vocês consigam chegar no mesmo resultado, né? Fora que quando a gente está fazendo ensaios de gestantes, não só de gestantes, mas qualquer ensaio, às vezes dá aquele branco na hora que você está fazendo as fotos. E esse guia, ele te ajuda a você relembrar ali, você pode ter pertinho, ele é um guia digital, então você pode ter no teu celular, se você prefere ter impresso, ou o download é um arquivo de alta resolução, então você pode imprimir e ter pertinho de você. Não tenham vergonha de, às vezes, mostrar para a cliente de vocês, ah, vamos fazer essa pose, você mostra a pose para ela, e ela consegue fazer o posicionamento e você vai apenas ajustando. Então, é um guia bem completinho com muitas dicas. E para você conferir, é só acessar o nosso site www.creativeinspiration.com.br. Ele fica aqui na aba cursos, tá? Aqui é o guia de poses.
E ele tem um preço super, super, super especial pelo conteúdo que a gente coloca nele, gente. Tem muitas dicas mesmo, apenas R$ 59,90. Então, se você ainda não conhece, depois acessa o nosso site e confira. E aqui vamos começar com o nosso tema de hoje. Deixa eu ver quem mais entrou aqui. A Miriam, boa noite. Dal, não sei se é assim que fala. O Moraes também está aí. Boa noite, Moraes. Marta. Estou me preparando para o próximo curso, Fine Art Masterclass. Vamos estar te esperando, então, Miriam. Fica aqui com a gente, tem muita dica. Então, vamos começar aqui com o nosso conteúdo de hoje. Ninguém comentou aqui, né? Só duas pessoas aqui falando sobre trabalho com pets, né? Que dá um pouquinho mais de trabalho. Mas comentem aí quem trabalha, quem gosta de trabalhar com pets nas fotos, deixa aqui para a gente estar conversando. E por que que a gente fala para incluir os pets nos ensaios? O porquê que nós, né, eu e a Chay, a gente considera os pets nos nossos ensaios? Sempre que um cliente vem com essa proposta para a gente adora, a gente super topa, porque é algo que a gente adora fazer. Porque para nós, a fotografia com pets, no nosso estilo, a gente acha que ele traz ainda mais emoção. A gente consegue ter bastante naturalidade nas fotos, porque a gente acaba ali fazendo com que as crianças ou que o casal ou a família, né, interage durante a sessão. Então, a gente consegue fazer cliques incríveis, fotos espontâneas. Sempre acontece alguma coisa nos ensaios com pets, né? Quem fotografa sabe que a gente sempre tem algumas surpresas aí, então a gente sempre consegue fotos incríveis, espontâneas, trazem muito sentimento, porque fazem parte da família, né? A gente até colocou aqui como o último item, que hoje a gente considera, né? Muitas pessoas consideram o pet como da família. Então, isso também traz sentimento, traz boas recordações, boas lembranças, para que a gente tenha aí, no, né, guardar na recordação mesmo, para ver daqui a um tempo, daqui a uns anos, e a gente ter essa memória aí para a gente estar recordando. Então, aqui eu tenho alguns exemplos que eu vou estar passando para vocês. Tá? A gente vai estar conversando sobre essas imagens e eu também vou estar mostrando algumas técnicas que a gente faz aqui para que a gente às vezes consiga ajustar algumas coisas que são necessárias quando a gente está trabalhando com pets. E quando a gente fala ali sobre a fotografia com pets, trazer essa emoção, contar histórias, né? Vocês podem perceber nessas imagens que eu trouxe aqui. Como a gestante, né, que ela tá com o pet, dá para sentir a conexão deles no olhar, né? Isso traz um sentimento, isso conta histórias. E a gente gosta muito de estar trabalhando isso nas nossas imagens. A gente trabalha na pós-produção também, para que a gente traga esse ar de encanto, de magia, mas a gente já conseguiu um clique. Com esse sentimento na hora da captura da nossa foto. Então, a gente posiciona normalmente a nossa modelo, a nossa gestante, nesse caso, aonde a gente quer estar fazendo o clique, a gente pede para que ela fique na posição, que ela interaja com o pet, a gente coloca o pet ali e pede para ela interagir, conversar com ele. E a gente vai estar sempre clicando, a gente está sempre atenta aos detalhes para que a gente consiga capturar uma foto como essa, o olhar, olhar com olhar. Então, isso a gente consegue trazer esse sentimento. É a mesma coisa na foto que a gente tem do lado, né, que é um ensaio infantil, em que os dois estão ali pertinhos um do outro. Não é fácil fazer fotos de criança com pets. A gente sabe, a gente tem que ter bastante paciência, mas a gente consegue cliques incríveis. E uma das dicas que a gente fala sempre é que é muito importante quando você vai fazer um ensaio com pet, que você ainda tem criança, que você tenha alguém para estar cuidando do pet,
tá? Se você for fotografar a família, seria o ideal que, se o pet for um pet tranquilo, você, né, eles levem a coleirinha, tudo, a guia, mas que, se possível, tenha uma terceira pessoa para você ficar mais tranquilo ali durante a sessão. Essa pessoa, ela pode cuidar do pet. Aí, quando a gente for fazer a foto da família, essa pessoa, né, vai estar ali de olho, vai conseguir ajudar, vai estar segurando o pet quando ele não estiver participando do ensaio. A gente sabe que nem sempre as famílias conseguem levar uma outra pessoa, mas sempre tenham junto a guia ou uma caixinha, alguma coisa, para que vocês consigam estar trabalhando com os pets, trabalhando com as famílias, e não precisar ficar, né, que a família fique despreocupada de ficar atenta o tempo todo ao pet ali. Porque acontece muitas vezes dos ensaios com pets, deles ficarem agitados, deles serem cachorros que não podem ficar soltos. Então, essas coisas precisam ser ajustadas e conversadas com a família antes, para que a gente não tenha problemas aí durante a sessão. Porque não é todo lugar que a gente pode soltar o pet. Nesse caso aqui do Luca com o cachorrinho estava solto, mas ele era um cachorrinho calmo, ele não é aquele cachorro que você solta, ele sai correndo e desaparece. Então, a gente conseguia colocar ele ali, né? Eu estava sempre pronto, nesse caso, estava clicando, e achar. E como a gente é em duas, isso otimiza também. Então, o Luca estava ali sentadinho, a Chay estava de olho nele, e colocava o cachorrinho. A gente tinha uma terceira pessoa também que ficava ajudando, pegava o cachorrinho e colocava ali. A gente interage, chama os dois, coloca o cachorrinho. Então, são várias tentativas para que a gente consiga um clique perfeito. Às vezes, na primeira vez, a gente já consegue, mas, né, em alguns casos, a gente precisa ficar refazendo ali, colocando, conversando, colocando, e aí é sempre bom ter essa terceira pessoa para que ela consiga auxiliar. Ó, nesses mesmos exemplos aqui, ó, a gente também consegue captar muita emoção, né, na hora que a gente fotografa o pet. Essa família aqui da Mayla, ela falou que ela queria muito fazer fotos com o cachorrinho. O cachorrinho, para eles, fazia parte da família. E eles trouxeram o cachorrinho, fizeram de Curitiba para fazer esse ensaio. A gente fez aqui em Floripa. E para nós foi maravilhoso ter o pet ali, porque o pet, ele traz mesmo essa interação com a família. E ali com a Mayla, ele olhou bem certinho pro rostinho dela, ela tava olhando para ele, e a gente conseguiu fazer esse clique na hora certinha. Por isso a importância sempre de ter alguém de olho, né, no cachorro, tá de olho ali no bebê, para que a pessoa que está fotografando, né, o fotógrafo, nós, consiga estar prestando atenção no clique, não se preocupando se o bebê vai cair ali da caminha, se o cachorro vai fugir. Então, esses detalhes a gente precisa estar preparado quando a gente vai trabalhar com pets, tá? Eu trouxe outro exemplo aqui, que é de foto em estúdio, em que a gente fez um newborn, e eles trouxeram o cachorrinho. Essa família sempre leva o cachorrinho junto. Eu acabei esquecendo o nome do cachorrinho, mas ele está sempre presente nas sessões. A gente fez sessão de gestante, a gente faz sessão de Natal, e ele está sempre presente, porque ele faz parte da família. Então, isso é muito gostoso. E nesse caso aqui, no newborn, né, como a gente está fotografando em estúdio, a gente precisa se atentar a algumas coisas a mais aqui também, né? Porque quando você leva o pet para o teu espaço, para o teu estúdio, você precisa pensar também no teu lugar, né, no teu espaço ali. Então, a gente sempre pede para os pais, conversa com eles, vê sobre o cachorro, como que ele é, se ele interage, se ele é tranquilo. A gente pede para que eles deem uma voltinha antes, para que ele possa fazer as necessidades, né? E aí ele leva para o estúdio, de preferência com uma caixinha, ou se ele é um cachorro tranquilo. Não, ele é tranquilo, ele deita ali um tapetinho, eles levam o tapetinho, o cachorrinho fica tranquilo.
Então, isso é importante quando a gente vai fotografar dentro do estúdio, né? Pra não deixar subir no sofá ou subir em tudo, né? Porque depois você tem que também higienizar tudo direitinho para o próximo cliente, né? Às vezes pode ter alergia e etc. Então, a gente sempre se atenta a esses detalhes. Mas a gente gosta de fotografar quando eles levam também para as sessões de recém-nascido, ou de retrato, ou Natal, a gente faz as fotos com os pets, porque a gente gosta bastante. E nesse caso aqui, a gente prioriza o bebê, lógico, quando é newborn, né, no caso recém-nascido. Então, a gente posiciona o bebê. Quando tem o irmãozinho mais velho, então já é uma segunda pessoa ali que a gente tem que estar mais atento na hora de fazer o clique. E quando adiciona o pet, mais ainda, né? Então, são três. Nesse caso aqui são três cuidados diferentes que a gente precisa ter. Mas uma dica que a gente dá para vocês é que quando vocês vão fazer fotografias no estúdio, principalmente de recém-nascidos, que você se preocupe primeiro com o bebê, né? Lógico, primeiro lugar o bebê. Então você faz a fotografia do bebê naquela posição que você quer fazer a foto com o irmão ou com o cachorrinho nesse caso. E aí, depois você adicione o cachorrinho e adicione também o irmão. Faz uma foto só do bebê, faz a foto, adiciona o irmão e depois adiciona o cachorrinho, o pet. Por que que a gente sempre trabalha dessa forma? Porque a nossa prioridade é o bebê. Então, o bebê precisa estar tranquilo. Então, quando a gente adiciona o irmão, já tem uma adrenalina ali na hora das fotos. Quando adiciona o pet, já tem uma outra adrenalina ali na hora das fotos. Então, a gente garante o clique com o bebê. Normalmente, no estúdio, a Chay fotografa. Então, nesse caso, ela fotografou, ela estava lá preparada. Posicionamos o bebê. Ok, fez a foto. Adicionamos o irmão, o bebê continua ali. Legal, fizemos a foto. Continua ali, adicionamos o cachorrinho e a gente começa a interagir, chamar. Nesse caso, a gente queria que eles olhassem para cima. E o bebê estava acordado, e Yasmin estava acordada. Então, a gente conseguiu esse clique incrível com os três olhando. Mas a gente sempre prioriza fazer dessa forma, fazer gradativo, porque caso a gente conseguiu a foto legal do bebê, mas o irmão, na foto que o pet ficou legal, o irmão se mexeu. Aí a gente depois trabalha na pós-produção. Mas a gente garante a foto do bebê, para que depois, caso o bebê fique estressado ou ele comece a chorar, alguma coisa nesse sentido, a gente possa retirar o bebê do baldinho, tirar ele dali, e a gente fotografa somente o irmão mais velho e o pet. E aí depois a gente, na pós-produção, no Photoshop, a gente consegue fazer uma montagem, né? Uma manipulação ali, adicionando depois o bebê. Então, isso que é importante é você saber como trabalhar nessa sequência para que você consiga o clique, mas que você também pense na segurança do bebê, tá? Deixa eu ver se vocês estão comentando. Então, todo mundo quietinho. Tem o Pedro de Portugal. Bem-vindo, Pedro. É a Elaine do Rio. Gostaria de ter contato com alguém que curta essa vibe. Tem alguém que tenha grupo de fotógrafos? Não, não entendi aí, Elaine. Ó. E aí a gente tem as fotografias espontâneas, né? Que a gente comentou ali que a gente adora com pets. Por quê? Porque eles trazem essa naturalidade. Quando a gente adiciona pets nas fotos com crianças, é automático a criança olhar para o pet. É automático ela querer chegar perto do pet, ela interagir com ele. Então, nesse momento, a gente está sempre preparada para fazer os cliques. E novamente eu volto a falar sobre a importância de ter alguém para ajudar nesse caso com os pets, né? Aqui a gente tinha umas galinhas, né? Que elas ficavam soltas, essas fotos foram feitas em uma fazendinha. E a gente pediu para as crianças jogarem milho ali. Então, automaticamente as galinhas foram comer. E a gente conseguiu fazer esses cliques espontâneos das crianças interagindo ali com os bichinhos. E isso a gente adora trazer para as nossas fotos. Então, a gente consegue cliques incríveis trabalhando dessa forma. A mesma coisa aqui com a foto do coelho.
É uma coisa que precisa se atentar quando a gente está trabalhando com bichinhos também, nesse caso do coelho, que a criança pegou o coelho, é a forma como ele vai pegar o animal, de uma forma que a criança não se machuque, de uma forma que não machuque o bichinho. Isso é muito importante também, para que a gente consiga um clique legal, né? Que é legal a gente conseguir, mas é importante também a gente pensar na segurança, tanto das crianças quanto dos bichinhos, tá? Então a gente se atenta a esses detalhes também. Nesse caso, o Joaquim, que pegou o coelhinho, ele já era acostumado a pegar o coelho, porque a gente sabe que não é todo coelhinho que dá para pegar, às vezes os coelhinhos são ariscos, mas nesse caso o coelhinho era tranquilo, então o Joaquim pegou da forma correta ali, a gente conseguiu um clique bem legal com a Laura do lado olhando para eles. Qual a raça que deu mais trabalho para vocês? Já vamos falar sobre isso, Eduardo. Eu tenho alguns cliques aqui, dos meus cachorrinhos também. E olha, eu vou dizer que os meus cachorrinhos dão trabalho quando a gente vai fazer foto, porque elas são bem agitadas e elas são beagles. Depois eu vou mostrar aqui para vocês que eu tenho exemplos delas aqui também. Ó, sobre aquela questão da naturalidade nas fotos, a gente consegue fotos incríveis, né, quando a gente coloca os pets. Então, aqui novamente, a gente tem a foto aqui do cachorrinho que eu comentei ali, que eu esqueci o nome dele, mas ele tá aqui novamente, que a gente fez um ensaio de gestantes, e a gente sempre aproveita para fazer fotos dos pets também, dos pets com o irmão mais velho, se tiver, porque sempre rende cliques incríveis e a família sempre compra. E aqui do lado a gente tem foto da família interagindo também com os pôneis. Olha isso, gente. Olha essas fotos. Que fotos lindas para você guardar de recordação. Imagina essa família daqui a uns anos vendo essas fotos. Então, percebam como a gente consegue fotos naturais das crianças interagindo. Aqui é a Luísa com os irmãozinhos dela, os pets, que são parte da família e eles eram mega agitados, gente. O Golden era mega, mega agitado. Então, nesse caso, a gente tinha o pai, né, que estava participando, a mãe, junto ali, a Luísa, e aí a gente tinha as guias deles. Só que eles eram cães agitados, porém eles ficavam perto, eles não são aqueles cachorros que saem correndo e desaparecem. Então a gente conseguiu tirar as guias. Nesse caso aqui, nesse local, era possível soltar os pets, porque isso também é importante. Dependendo do local, não é possível tirar o cão da guia, né? Então isso também é importante vocês observarem quando vocês vão fazer o ensaio de vocês. Então percebam como, deixando os pets ali próximos, a gente vai clicando, vai chamando, chama a Luísa, chama o cachorrinho. Eles vão olhando e vão interagindo. E nessa outra foto aqui, a gente tem a Luísa interagindo com eles prestando atenção no que ela está fazendo. Então, isso é muito legal, é muito gostoso. E a gente está sempre pronta para clicar. Isso é algo importante, tá? Sempre estou mencionando várias vezes aqui, porque quando a gente vai fotografar criança com pet, eu normalmente, quando fotografo externo, normalmente sou eu que faço, estou sempre com a câmera pronta. Então, a Luísa chegou pertinho ali dos cachorrinhos, clique, clique, um atrás do outro, um atrás do outro, que a gente sabe que vai conseguir fotos incríveis. Depois a gente, lógico, vai separar, vai tirar 100 fotos no momento, não tem problema, mas a gente vai tirar o máximo que der para que a gente consiga captar a posição, né, paradinho, como a gente quer, o olhar. Então, a gente está sempre preparada para o clique. Ó, mesma coisa aqui, ó, que a gente mencionou aqui, ó, do pet, ó, que ele tá sempre nas sessões, aqui era a sessão de gestante, da Yasmin tava na barriga ainda, e ele também estava aqui participando do ensaio, porque ele é da família, ele faz parte da família. E aqui todo mundo junto também, no ensaio da Mayla, então foto da família, que é algo super importante, né, pra gente ter para guardar de recordação pra família. E aqui a foto, minhas fotos aqui, hein, gente? Aqui sou eu, meu marido e as minhas filhas, que eu chamo elas de minhas filhas, as minhas meninas. Eu tenho duas beagles,
E agora eu tenho mais uma gatinha que a gente resgatou também, e agora ela também faz parte da família. Na próxima sessão já vai ter que participar também, eu não tenho fotos com ela ainda. Mas as minhas cachorras são cachorras que dão muito trabalho na hora das fotos, como sempre, né? Filho de fotógrafo sempre dá mais trabalho. E quando a gente vai fazer fotos com cachorros que são agitados, como as minhas são, é importantíssimo ter petiscos. É indispensável ter petiscos. As minhas cachorrinhas, elas são, né, são bastante gulosas, muito gulosas no caso. E aí a gente sempre precisa ter petiscos para fazer elas pararem quietinhas, para fazer elas ficarem no local, senão elas não sossegam, elas são bem agitadas mesmo. Então, se com elas, se eu for fazer um ensaio externo, dificilmente eu consiga soltar elas e, né, esquecer delas, porque elas correm mesmo, elas correm. A Mel, até que é essa mais magrinha aqui, ela até fica mais pertinho, mas essa aqui ela é mais fujona, então ela vai explorar. Eles são bem exploradores, então quando a gente leva eles no estúdio também, que nesse caso as duas imagens foram feitas no estúdio, foram duas sessões de Natal. E a gente levou na guia, e na hora das fotos a gente soltou. Nessa foto aqui elas estão até de guia. A gente deixou elas de guia e a gente estava segurando atrás, porque elas são bem agitadas. A Chay sofreu pra caramba para conseguir esses cliques. E aqui, como a gente estava interagindo com comida, né? Estava fazendo biscoito, então elas são muito gulosas, então elas ficaram pertinhas porque elas queriam ganhar comidinha. Então, cachorros agitados, a gente também precisa conversar sobre isso com a família, porque nesses casos a gente sempre pede para a família levar os petiscos, porque isso ajuda muito na hora da sessão. As minhas cachorrinhas, quando elas têm petisco, a gente pede sempre, elas sentam e ficam paradinhas por segundos, mas ficam. Então, a gente consegue também trabalhar com vários cliques espontâneos nesse momento, tá? Então, é bastante importante. A Márcia está pedindo, nessas fotos de Natal são fundos fotográficos. Nessa foto aqui não é fundo, tá? Tudo é real que tem aqui. Aqui era uma lareira mesmo. Nessa aqui é o fundo da Wendt's, é um fundo gigante que a gente mandou fazer para essa parede e mandamos fazer uma para essa parede. Isso tudo aqui é natural, a árvore tá, o ar real, tá? É só o fundo aqui. Que daí a gente mandou fazer. Então, aqui é um fundo fotográfico, tá? Ó, aqui também, como a gente falou, das fotos de família. Então, aqui também da Mayla. Essa cachorrinha, esse cachorrinho aqui também era um cachorrinho agitado. Como eles vieram de fora, eles não tinham outra pessoa para ficar com o cachorrinho, mas ele era um cachorrinho tranquilo para você deixar preso. Então, no caso, quando ele não participava da sessão, a gente prendia ele numa árvore, né? E ele ficava tranquilo, não arrastava, não latia e ficava paradinho ali. Mas ele era um cão que não dava para deixar solto. Por isso que ele está de guia. Ele está com o peitoral aqui, que é algo que a gente normalmente prefere fazer fotos sem o peitoral. A gente prefere fazer as fotos, né, porque fique mais natural, nosso estilo a gente prefere. Mas em alguns casos, não tem como, porque o cachorro é agitado. Nesse caso aqui, o pai estava segurando ele ali por trás com a correntinha para que ele ficasse mais paradinho. Então, a gente trabalha também no limite do pet, no caso, né? A gente não força, se não dá, a gente não tira. Depois eu vou falar como que a gente pode fazer a retirada na pós-produção, porque em algumas imagens a gente fez a retirada do peitoral, tá? E essa foto aqui, que foi o newborn da Luiz, é a mesma situação. A gente fez a foto da bebê aqui, da Luiz, sem a cachorrinha, sem a Luna aqui. Fez a foto. Depois a gente adicionou a Luna, porque caso a Luiz saísse daqui, né, dessa pose que ela estava no newborn, ela saísse da posição, a gente já teria garantido a foto para depois a gente fazer a montagem. Tá? Então, nesse caso aqui, a gente conseguiu o clique certinho, mas a gente fez da mesma forma como a gente já falou, que trabalha no, nas sessões com recém-nascidos. Mesma situação aqui,
em que a gente também tem a cachorrinha com a irmã mais velha, e que a gente conseguiu o clique e a foto da família toda, porque faz parte da família e a gente adora fazer, então a gente sempre registra. No Smash, ó, eu trouxe aqui um exemplo para vocês verem que a gente coloca pet aonde a família quiser que participe, gente. Aqui a gente fez o ensaio, acho que é Augusto, agora não vou lembrar exatamente o nome. Olha só, faz tanto tempo já, acho que faz um ano já. E nesse caso aqui, a mãe falou que adorava ter fotos da família toda com os pets, porque eles faziam parte da família. E a gente falou, não tem problema, pode levar. Nesse caso foi no estúdio. E aí, na hora das fotos, a gente colocou, o bebê ali, a gente fez a foto, colocou o cachorrinho, colocou o outro, a mãe cuidava de um, o pai cuidava do outro, e eu estava, preparada ali para clicar. Tá? E aí a pergunta, devo fotografar somente com os pets da família? Não, gente? Aonde a gente achar um pet, a gente está fotografando, a gente adiciona. Lógico que se a família concordar, se a família gosta de trabalhar assim, se a família gosta de pets, então a gente adiciona também. Aí nas sessões, nesse caso aqui, o ensaio do B foi feito num hotel fazenda. E daí no hotel fazenda tinha essas galinhas. E aí a gente aproveita e faz fotos com tudo que a gente puder. Nesse caso, a família queria realmente que tivesse essa interação. Eles não estavam no mesmo ambiente, porque tinha cerca ali, mas mesmo assim a gente consegue estar fotografando de uma forma que a gente consiga fotos incríveis. Ó, mesma coisa nesse exemplo aqui, era uma fazenda em que a gente estava fotografando e a gente pediu para ele, ele gostava de bichinhos, ele gostava, ele queria entrar, pular cerquinha ali para poder interagir aqui com o boizinho e a gente falou, ok, então entra lá e a gente vai estar clicando. Gente, uma coisa importante, quando a gente vai trabalhar nesse caso aqui, com pets, aqui a gente trabalhou com cavalo, com um terneirinho, um boizinho, que não é da família, a gente, primeira coisa, precisa saber, esses bichinhos são calmos? São tranquilos? A criança pode chegar perto? A gente testa antes, tá? A gente vai lá, tenta passar a mão no cavalo, ver se o cavalo é tranquilo, mesma coisa ali com o boizinho. A gente vai chegando perto, a gente jamais deve colocar uma criança sem saber se o animal é tranquilo, gente, pelo amor de Deus. Nunca façam isso, tá? Sempre conversem com o proprietário do local. Ah, posso entrar na cerca, aqui é tranquilo? Ah, sim, é tranquilo. Então, beleza. Você vai, você olha antes e depois você coloca a criança. Isso é indispensável nos ensaios que a gente trabalha infantil, tá? Ó, e nesse caso aqui, ó, que a gente falou que onde tiver bichinho a gente usa, é o ensaio do Mika e da Brenda. Esse gatinho, ele apareceu do nada lá no ensaio. Ele não é deles, a gente tava fotografando e esse gato apareceu. E eles gostavam de bichinho, tanto a Brenda quanto o Mikael. Então, eles começaram a chamar o gatinho e o gatinho foi chegando perto. E a gente clicando, fazendo registros. Parece que o gatinho é da Brenda, que ele foi pertinho dela e a gente conseguiu cliques espontâneos com isso. Então, se a família falasse, não, eu não quero que chegue perto, eu não quero, a gente não teria feito. Mas a família super curtiu e a gente aproveita e faz cliques super incríveis e espontâneos. Ó, a mesma coisa nesse caso aqui, a gente estava fotografando numa outra área. E a gente estava clicando eles ali, conversando, brincando com o aviãozinho, e de repente chegou um cachorro perdido, veio da fazenda, chegou pertinho da Brenda e ela ficou toda, ai, me assustei, né? E a gente conseguiu fazer um clique incrível, super espontâneo deles aqui, até o Mikael também riu da situação, porque ela se assustou na hora, e a gente conseguiu esse clique maravilhoso. Esses dias a gente até postou essa foto e a mãe, ai, que lembrança linda, que saudade desse dia e tal. Então, isso é muito gratificante.
E falando também do que a gente pode estar utilizando na sessão mesmo, né? Nem sempre a gente precisa ter os bichinhos aqui pertinho para a gente fotografar. Percebam nessa foto como a gente conseguiu deixar os bichinhos lá atrás, pediu para as crianças subirem na cerquinha aqui, e a gente conseguiu um sorriso incrível da Brenda. Parece que ela está contando ali, conversando com o Micael e os bichinhos lá atrás. Isso traz todo um diferencial para a imagem de vocês. Então, vocês podem estar utilizando também, no caso, quando não é o bichinho de estimação da família, em segundo plano, para ele preencher mesmo esse cenário para vocês comporem a foto de vocês. E aqui a gente tem outro exemplo de fotografia que não foi feita com né, o cavalo não era aqui da nossa modelo. A gente queria fotografar ela com cavalos. E uma dica super importante, gente, quando a gente fotografa com cavalos, o cavalo ele é um animal super forte, né? E tem cavalos que são bravos, tem cavalos que são tranquilos, mas mesmo eles sendo tranquilos, às vezes eles são tranquilos com os donos. Então, o que que é muito importante? Sempre ter o dono próximo no ensaio, tá? A gente queria fotografar ela em cima do cavalo. E qual foi a primeira coisa que o dono do cavalo fez? Ele pegou o vestido, ele jogou o vestido em cima do cavalo. E deixou o cavalo andando só com o vestido. Por quê? Porque o cavalo, quando aquele tecido encosta nele, ele precisa ir se acostumando. Na hora que ele colocou esse vestido, eu não consegui achar o videozinho aqui para mostrar para vocês, mas na hora que ele colocou o vestido, o cavalo saiu pulando e dando chute em tudo. Então, imagine se a gente não faz esse tipo de pergunta, né, para o dono do cavalo, não conversa isso antes e coloca a nossa modelo com o vestido gigante em cima do cavalo, o que que ia acontecer, né? Então, super importante ter essas conversas para que o ensaio de vocês flua naturalmente, tá? Então, ele colocou o vestido em cima, ele ficou rodando com o cavalo por um bom tempo, com o vestido em cima, para que o cavalo acostumasse com aquele tecido ali, para depois a gente adicionar a nossa modelo e conseguir esse clique incrível que a gente conseguiu, tá? E chegando lá no, na, nessa fazenda, eles tinham muitos bulldogs, gente. Eles tinham muitos bulldogs de estimação. E eu e a Chay, a gente se olhou assim na hora, já falou: não, meu Deus, a gente precisa fazer fotos com esses bulldogs. E aí eu tenho um exemplo aqui do que a gente precisou fazer para que a gente conseguisse esse clique aqui. Porque imagine você posicionar quatro cães certinhos para você fazer a foto e a modelo paradinha ali bonitinha. Como a gente consegue, né, fazer um clique assim? Então eu vou mostrar aqui para vocês, ó, essas fotos elas estão sem o tratamento, né, sem edição. Mas para vocês verem aqui, ó, que a gente precisou fazer montagem, a gente precisou trabalhar no Photoshop para que a gente conseguisse, né, esse resultado final aqui. Então a gente precisou, nesse caso aqui, ó, a nossa modelo está linda, maravilhosa aqui. E esses cachorrinhos de cima, eles estão ok, mas esses de baixo, eles não estão. Porém, a gente fez vários cliques, né? Como a gente já mencionou, com pets, a gente fotografa muito, vários cliques até a gente conseguir depois, se for necessário, fazer a montagem. Então, nesse caso aqui, a gente pegou esses cachorrinhos aqui, colocamos nessa foto aqui, para que a gente conseguisse esse resultado. E também a gente sempre tinha, ó, aqui dá para ver aqui, ó, vou chamar ele de pai dos pets, né? Porque ele era o pai. E a gente, desse lado de cá, a gente tinha a mãe dos pets. Então, elas estavam ali, colocavam os pets, quando eles saíam, colocavam de volta. A Chay estava aqui, estava filmando, e eu estava fotografando. Então, a gente está sempre pronta, mas tem sempre alguém olhando também para que a gente consiga esse resultado aqui. E a dica importante, a modelo não interage com os pets nesse momento, quando a gente quer algo posado, tá? A modelo fica preparada e olhando para nós. Se o pet sair, não tem problema, ela continua posada, ela fica pronta. Então, isso é uma dica que a gente passa também para vocês. E aqui a gente também tem uma situação em que a gente fez montagem, a gente trabalhou
colocando o cachorrinho nessa foto aqui. Por quê, gente? A gente fez essa foto aqui com o Luca e a gente queria muito fazer a foto com esse chapéuzinho de aviador, né? E a gente tinha até uma entrada de luz aqui de sol, de luz de cabelo, e a gente queria muito fazer, só que a gente não conseguiu fazer esse clique aqui com o cachorro aqui. Quando o cachorrinho estava aqui, o perfeito na posição, o Luca não deixava o chapéuzinho, ele tirava o tempo todo, ele tirava o chapéu. Então, o que que a gente fez? A gente pegou o cachorrinho dessa imagem, que é do mesmo ensaio, no mesmo dia, e a gente colocou o cachorrinho aqui. Nesses casos de montagem, como a gente já mencionou em algumas situações, a gente utiliza fotos do mesmo ensaio para sobrepor e fazer uma montagem para que a gente consiga o resultado que a gente quer. Que no caso desse exemplo aqui, a gente queria esse resultado aqui, tá? Então a gente pegou o cachorrinho daqui, colocamos ele aqui, e aí a gente fez a pós-produção depois, né? Depois que a gente fez a montagem, a gente fez a edição no estilo Fine Art para a gente chegar nesse resultado, tá? E aqui eu trouxe o um exemplo para vocês que eu tinha falado ali sobre a questão da guia, né, e do peitoral, que é algo que a gente procura não utilizar durante a sessão, porque a gente prefere ter essa fotografia, né, sem ter o peitoral, porém nem sempre é possível. Como a gente mencionou, esse cachorrinho, ele era um cachorrinho agitado, então a gente precisava colocar a guia nele o tempo todo. Então ele ficou aqui, ele estava com uma guia, só que a guia estava lá atrás, solta aqui. Qualquer coisa, né, o pai só pegava ele por ali. Então a gente preferiu deixar e a gente tirou na pós-produção, tá? Então também é uma opção, dá mais trabalho, mas em algumas situações se faz necessário, tá? Então aqui, passando para vocês algumas dicas super importantes aqui sobre o que a gente acabou, né, de mostrar aqui, o que eu acabei de mostrar aqui para vocês. Que uma das coisas principais para que a gente consiga fazer ensaios com pets, a primeira coisa, gente, é paciência, né? Como trabalhar com crianças, a gente precisa ter muita paciência para estar trabalhando com pets. Tá? Porque o ensaio não vai sair sempre como você imaginou. Então, você precisa ter paciência, aguardar, pega o pet novamente, coloca ali na situação, na cena, né? Pede para o pai, ah, não deu certo, não, consegui o clique, depois eu faço a montagem. Quando eu ia achar, e a gente está trabalhando com crianças, principalmente pets, a gente não fica forçando demais. A gente vê se a gente conseguiu um clique legal, se a gente vai conseguir entregar uma foto bacana para os pais, e a gente sempre percebe, não, ó, essa foto a gente consegue fazer a montagem, depois é super prático de estar fazendo, então a gente prefere não ficar insistindo, porque tanto a criança quanto o pet vão cansar, tá? Fotos posadas. Uma dica que a gente também fala para vocês é a palavrinha mágica. O que que seria essa palavrinha mágica? Todo cachorro tem uma palavrinha que é uma palavrinha mágica. Quando a gente está trabalhando com cachorros, as minhas cachorras é só você falar a palavra vamos passear. A hora que elas escutam passear, elas olham atentas, puxam as orelhinhas para frente e ficam retinhas para você. Então, quando a gente faz ensaios com as minhas cachorrinhas que a Chay está fotografando, ela fala o tempo todo, vamos passear, elas olham para frente. E aí a gente consegue ter cliques. Tem cachorrinhos que às vezes é comida, é petisco, então se converse isso também com os pais, porque daí na hora da fotografia, quem tiver com a câmera vai falando a palavrinha mágica que o cachorrinho sempre vai olhar e a gente vai conseguir cliques super incríveis, tá? Com as fotos espontâneas, a gente pede sempre para a criança ou a família estar interagindo com o pet, mas de uma forma que não esconda o pet. Então, isso também é importante. Pedir para eles ir brincando, eles às vezes correr, caminhar. Isso tudo a gente vai pedindo para que vão fazendo na hora da sessão e a gente vai clicando. Sempre pronta, sempre clicando, para que vocês consigam estar pegando essas fotos espontâneas. As fotos do estúdio, como a gente mencionou ali. A gente pede para que leve a caixinha,
Faça o passeio antes, converse com, né, com o dono sobre como é o comportamento do cachorrinho em outros locais, se ele estranha outras pessoas, isso é muito importante, tá? Então, fotos do estúdio, peça para que eles levem a caixinha, que daí você só tira o cachorrinho na hora da foto, ou se ele for um cachorrinho tranquilo, beleza, deixa ele no tapetinho dele, que na hora das fotos ele vai participar, depois ele volta lá para o tapetinho, tá? Se o pet for agitado, importante a guia, super importante, gente, não deixe o cachorro solto ou, né, o pet que vocês estiverem trabalhando num local onde tem muita passagem de outras pessoas, o cachorro pode fugir, então você não quer isso para tua sessão, você não quer traumatizar ninguém, você não quer ter o estresse depois com a família, então fiquem atentos a isso. Se possível, tenha um ajudante. Converse com a família. Ah, você consegue levar um amigo, ou a mãe, ou a avó, ou quem for para ajudar a cuidar do pet. Se ele for muito agitado, isso é importante. Então, se você conseguir, isso é ótimo. Como eu e a Chay, a gente trabalha em duas e a gente sempre, quando vai fotografar, a gente vai juntas, né? Então, se às vezes a família não puder, quem não estiver com a câmera, às vezes ajuda e segura o pet. Então, super tranquilo, porque a gente trabalha em duas, tá? Petiscos, como eu mencionei, petiscos é super importante. Então, com as minhas cachorrinhas, praticamente só funciona a base da comida, que elas são muito gulosas. Então, é uma dica também, sempre tenha um petisco, porque a gente consegue cliques também através disso, tá? E quando a gente não consegue, né, o clique perfeito na hora da fotografia, temos o Photoshop, o nosso salvador, para que a gente consiga aí fazer as montagens, como eu mostrei ali para vocês. Normalmente, gente, a gente sempre busca trazer para o nosso cliente aquela experiência do momento, tá? De ter aquela foto ali no momento. Então, quando a gente faz manipulação, normalmente é sempre com fotos ali com o bichinho na hora do ensaio mesmo, né? O ensaio aconteceu com o bichinho ali. Então, a luz é a mesma, o dia, né? Se estava nublado, se tinha sol, é o mesmo. Então, na hora de você fazer essa montagem, é super tranquilo, é bem mais fácil de você estar trabalhando, tá bom? Na pós-produção. E aqui as minhas cachorrinhas, gente. Agora foto só delas, só da Luna. Essa aqui é a Luna, mais gordinha, e a Mel. Eu trouxe elas duas aqui para mostrar para vocês que nem sempre a gente precisa também trabalhar somente com famílias e com fotografias com pet adicionado. Hoje em dia existe um mercado já muito grande, é um mercado que vem crescendo, que é a fotografia de pets. É exclusivo de pets. Então, eu trouxe aqui para mostrar para vocês que também é possível vocês trabalharem com esse nicho de fotografia, com esse estilo de fotografia, fazendo a foto do pet e trabalhando com as dicas que a gente mencionou ali, utilizando a palavra mágica, os petiscos, tendo alguém para ajudar ali na hora da sessão a posicionar, levar, voltar o pet ali para o local onde você gostaria de estar fazendo o teu clique, né? E você trabalhar somente com a fotografia de pets também, né? Adicionar isso, porque é um mercado que vem crescendo hoje. Eu, como eu mencionei, para mim elas são minha família. Então, para mim isso é muito importante. Eu gosto de ter registro delas. Então, muitas outras pessoas também gostariam. Então, vocês também podem ter esse nicho aí, estar adicionando isso ao portfólio de vocês. E a gente sabe, conhece também muitos fotógrafos que trabalham somente com a fotografia de pet. E vocês podem estar trabalhando na pós-produção para conseguir um resultado e trabalhar assim no estilo fine art com o pet também, tá? Tem pessoas que fazem trabalhos incríveis com cavalos, né, fotografando os cavalos, fotografando cães, fotografando gatinhos. Então é um nicho muito legal, é um mercado que vem crescendo. E que fica muito, muito bonito, né? Quem gosta de pet sabe muito bem, o quão incrível é, né? Deixa eu ver as perguntinhas aqui de vocês. O meu é bora comer. Olha, o Eduardo já falou, dele também. Também tem um beagle, né? Meninas, vocês são quase gêmeas, né?
Meu Deus, pode mudar o nome de vocês para Eugênio, porque essas fotos são verdadeiras obras de arte. Ah, muito obrigada, Miriam. Fica bem feliz. A palavra-chave é comer, é. Existem cães que sim, as minhas cachorrinhas, falou em comida, elas ficam extremamente atentas. Então, muito importante sempre ter petiscos na mão ali, para pedir para elas sentarem. A pessoa está sempre, né, o fotógrafo pronto para clicar e vai fazendo cliques, que a gente sempre consegue fotos incríveis. Falei que nem uma metralhadora aqui com vocês, né? Sozinha aqui, eu estou sem voz. E aqui passando para vocês novamente o nosso recadinho para quem entrou depois. Se você ainda não conhece o nosso guia de poses, de ensaios de gestantes, a gente tem disponível um guia com mais de 150 poses. E a gente passa dicas pontuais em cada imagem para vocês, para que vocês consigam posicionar as gestantes de vocês da melhor maneira, para que vocês não tenham um branco na hora do ensaio, vocês terem aquela colinha pertinho de vocês. Então, quem ainda não conhece, está no nosso site, creativeinspiration.com.br. Só acessar a aba cursos, que ele está aqui. O guia, ele é digital, tá, gente? Então, vocês podem ter com vocês aonde vocês quiserem. Se vocês quiserem imprimir também, ele tem alta resolução. Vocês conseguem fazer uma apostila incrível também para ter pertinho de vocês. Deixa eu retirar aqui. Ficar aqui só com vocês. Tá todo mundo muito quietinho hoje, vocês ficaram só me escutando. Ninguém comentou nada aqui. Se vocês tiverem alguma dúvida e quiserem me perguntar, aproveitem sobre as fotografias de pets, que eu estou aqui para responder vocês. Vou deixar aqui esperar um pouquinho. Às vezes as pessoas ficam com receio, né, de fotografar pets, principalmente com crianças, né? Mas a gente gosta bastante, a gente sabe que é um desafio. Já fazer um ensaio de criança já é um desafio, quando a gente adiciona pet, é um desafio maior, mas para o estilo, como a gente gosta de trabalhar bastante esse lado do sentimento, da emoção nas nossas fotografias, a gente adora trabalhar com a família. Então, quando a família pede para fazer foto com pet, a gente nunca recusa. A gente adora fazer e a gente vai trabalhar da melhor maneira. A gente já vai ter que pensar no momento que a família fala sobre o pet. A gente já começa a pensar onde a gente pode ir, onde é permitido, onde não é um lugar agitado que a gente possa soltar talvez o pet. Então, isso tudo a gente já pensa para que a gente consiga, entregar o melhor resultado possível para o nosso cliente. Tá? A Luísa aqui colocou. Eu já me incomodei tanto nesses dias que vou ficar quietinha. Já te incomodei. Bem capaz, a Luísa é nossa aluna, e quem é nosso aluno sabe que pode estar chamando a gente ali no WhatsApp, que a gente está sempre conversando e sempre passando as dicas para vocês, tá? Não está incomodando, não. Qual seria a média de tempo do ensaio Criança Pet? Então, Eduardo, a gente trabalha no mesmo estilo, né, que a gente trabalha num ensaio normal. O ensaio normal, normalmente, a gente trabalha até no máximo 2 horas. Normalmente é o tempo aí que a gente trabalha com os nossos ensaios. A gente sabe que criança vence super rápido, então a gente precisa ter um ensaio focado em um ensaio planejado, já saber em que lugar que você vai, você já conhecer o ambiente, saber o que te espera lá, porque daí você vai chegar no local, você já sabe mais ou menos o que que você vai fazer e é rapidinho, tá? Então, no máximo aí 2 horas, 1 hora e meia. Depende muito da criança, né, gente? Tem criança que gosta de fotografar, vai ficar ali, mas normalmente o vencimento das crianças é 30, 40 minutos. Passou disso, elas já não querem mais fazer as fotos. Então, a gente trabalha mais ou menos nesse tempo aí. A gente fala 2 horas, que é o limite máximo ali. A gente sabe que não vai passar disso. A gente já informa isso para os pais, tá? Mais alguma perguntinha, gente? Aproveitem que eu estou aqui para respondê-los. Já deixem aí.
Nós somos suspeitas, né? Eu até agora tenho que renovar as minhas fotos, porque, como a gente fala, é caso de ferreiro, é espeto de pau, né? O ditado já diz que a gente acaba não fazendo as nossas fotos, mas eu quero fazer sim. Eu acabei de me mudar, quero decorar todo o meu apartamento, quero colocar quadros lindos, eu quero fazer fotos com as minhas pets. Agora eu tenho a minha gatinha, a Bela. Quero adicionar elas fotos para mim encher a minha casa aqui de quadros, porque elas são importantes, elas fazem parte da família, como acredito que para a maioria aí que gosta e que curte pets, então muito importante também ter esses registros, guardar na recordação, fazer álbuns. Eu sempre que faço álbuns, eu adiciono elas também nos meus álbuns, nas minhas recordações, porque estão sempre comigo. E são as minhas meninas, como eu falo. Às vezes as pessoas até acham estranho na rua, quando eu falo, ah, eu vou comprar isso para as minhas meninas. Ah, você tem filhos? Sim, de quatro patas. E é isso, adoro, adoro. Ah, Giovana, fiz um curso como fotografar cães, mas com celular. Agora estou fazendo o de edição de vocês. Ai, que legal, Giovana. Isso é bem bacana. Existem cursos, sim, hoje específicos para fotografia de pet, porque, como eu mencionei, é um mercado que vem crescendo. Hoje, se a gente for perceber, o mundo dos pets tem crescido muito, né? A gente sempre está em busca aí, pet shop, acessórios, várias coisas, e a fotografia não é diferente. A gente está começando a ter mais busca. Das pessoas querendo realmente ter esse registro dos pets. Isso é bem, bem legal mesmo. E agora você aplicando o que você aprendeu no teu curso, como fazer essas capturas dos pets e fazer a pós-produção no estilo fine art, vai ficar incrível, tenho certeza. Quero ver os resultados. Faz por diversão. Temos seis cães e um gato. Ó, a Giovana e me ganhando já. Ó. Seis cães e um gato. Aqui são dois cães e um gatinho. E é muito gostoso, né, a gente ter essa interação aí com os bichinhos. Aqui em Floripa tem uma fotógrafa também que tem, se não me engano, são seis cães também. E quando ela fez o ensaio de gestante dela, ela levou os seis cães para fazer. Eu achei aquilo o máximo, porque a gente sente, né, que eles são da família. E ela quis que eles participassem da sessão, né, da gestação e ficar com fotos incríveis, super espontâneas, um correndo, um brincando, um sentado, que realmente é difícil, principalmente com seis, né, fazer com que os seis sentem, com os seis olhos, olhem para a foto, né, é sempre muito mais difícil. Mas com certeza a gente consegue ter um trabalho aí incrível. Vocês já tiverem algum ensaio que não conseguiu? O que queria por causa do pet? Acredito que não, Mitsu. Não, porque como a gente sempre tem alguém que está cuidando do pet, né? No caso ali, a gente não tem problema na hora do ensaio, né? Agora, se a gente de repente imaginou, sonhou em fazer uma fotografia, agora eu não vou lembrar de cabeça, uma fotografia específico que a gente não conseguiu, é algo que a gente precisa ter muito na cabeça quando a gente vai fotografar crianças e pets também, é não esperar que você vai conseguir fazer tudo que você planejou, porque nem sempre você vai conseguir fazer isso, tá? Quando a gente trabalha com crianças e com pets, você não sabe como vai ser a reação da criança e nem a reação do pet, então você não pode ter muitas expectativas. O que você conseguiu já vai ser fantástico. Se você conseguiu uma foto espetacular, que ótimo, porque isso é raro às vezes de acontecer, sabe? Então a gente não fica frustrada quanto a isso, porque a gente já sabe o que nos espera quando a gente vai fazer esse tipo de foto, tá? Mais alguma perguntinha? Estamos batendo aqui já uma hora. Conversamos bastante, muitas dicas aqui para vocês. Espero agora que vocês percam o medo de fotografar pets e que vocês façam cliques bem lindos. E se fizerem, marquem lá no Instagram que a gente quer ver as fotografias de vocês com pets, porque a gente adora, adora mesmo ver. E a gente vai ficar bem feliz de ver. E tento fazer a edição Fine Art também com as dicas que a gente passa aqui para vocês, tá bom? Na semana que vem a gente volta aqui, eu e a Chay.
A gente vai ver aí o tema que a gente vai estar passando, mas com certeza trazendo muito conteúdo, como sempre, para vocês, tá bom? Foi um prazer estar aqui com vocês, sempre muito bom essa interação de vocês, essas mensagens que vocês nos mandam, e nos vemos aí na semana que vem, tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida também, pois pode mandar lá no direct que a gente responde, tá bom? Um beijo, pessoal, e até a semana que vem.